pretendente. O senhor sabe onde ele pode estar? Ele mora com sua esposa na Páscoa. Sobre o assassino. Saiu sem avisar essa violação. Depois de ligar a condicional, tem quanto que se liberação de artes marciais. Você não vai encerrar o caso sem a nossa ajuda. Se te ajudarmos a encontrar o assassino, ele terá que voltar à prisão. Veremos como você. Tá bom, maluco, né? Preciso voltar com eles.
De cabeça. Por favor. Ai, cu. Ai, não. Você já lutou com o fundo, tá? Não se esqueça ser perigoso com um artista macio. Tem que saber se proteger. Como é que eu vou deixar o velho você? Você precisa ir à Sidônia. Está bem. Se realmente se importa comigo, então deveria me deixar ficar com você. Não, você não. Senhorita Sim, em nome da polícia de Hong Kong, eu quero pedir. Senhora? Tudo bem, eu vou avisar a senhorita ali para chamar o professor Sim Chisu. Isso não, você não pode fazer isso. Você não pode, senhora. Você não pode envolvê-la nisso. Se ela vier conosco, vai poder se concentrar no assunto. Senhora, volte aqui, senhora. Não deveria fazer uma arma. Preciso treinar sempre. Toda arma pertence ao meu pai. Me desculpe por isso, senhora. A espada vai para onde ela for. Você faz ideia de quem será o próximo alvo? A arma vem depois de agarrar. Um alvo me protege, é tão fraco. Seu sábio, seu amigo. Desafiou meu cunhado e veio até mim depois de derrotar ele? Ele estava fumando na escola.